votação, a importância do Plano Municipal de Cultura. O PMC da Estância Turística de Itupã é um conjunto de ações realizado desde 2009 entre artistas, produtores culturais, representantes de vários segmentos culturais, vereadores da Câmara Municipal, Secretário Municipal de Cultura, Secretaria Municipal de Cultura e Conselho Municipal de Políticas Culturais. Tem como objetivo geral formular um planejamento com diretrizes estratégicas e ações em benefício da política pública na área da cultura de Itupã, instituído como lei municipal para os próximos 10 anos, estando apto a estabelecer o Sistema Municipal de Cultura e aderir ao Sistema Nacional de Cultura. Para a elaboração deste plano, foi pensada a política cultural na totalidade de seu território do município e também as suas relações com as diversas manifestações e produções culturais. Foram diversas reuniões, audiências públicas com artistas de vários segmentos, ouvindo seus receios, projetos, propostas, reclamações e sugestões. Foi realizado um mapeamento que apresentou os números da cultura por meio do Sistema Municipal de Indicadores Culturais, levantando os aspectos físicos, geográficos, econômicos, educacionais e sociais da cidade. Foram realizadas duas conferências municipais de cultura, colocando em discussão os eixos e sub-eixos, e foram implantadas na Secretaria Municipal de Cultura várias ações programadas, programas e projetos culturais, de acordo com os eixos temáticos do SNC. Foi feito o inventário da oferta cultural e o diagnóstico da cultura no município por segmento e linguagens artísticas, com o objetivo de reconhecer e valorizar a diversidade cultural, étnica e regional do país, promover a proteção e a promoção do patrimônio histórico, artístico e cultural, material e imaterial, levantar e mapear as criações artísticas e os meios culturais, estimular o pensamento crítico e reflexivo em torno de valores simbólicos, artísticos, culturais e ambientais, e estimular o intercâmbio das culturas do município de Itupã com as culturas de outras localidades, proporcionando maior visibilidade à produção cultural da cidade. O PMC foi construído a partir de amplo processo de participação social. Foi elaborada a formulação de metas e ações a partir de 2018, apresentado e aprovado pelo Conselho Municipal de Políticas Culturais, tendo como foco a busca permanente pela garantia dos direitos culturais, que servirão como uma ferramenta importante da gestão compartilhada das políticas de cultura para definir metas, investimentos e fiscalização das ações executadas. Garantindo a continuidade das realizações, a partir disso, será possível aprimorar e refinar o diagnóstico cultural do município para o seu desenvolvimento. Política Nacional de Cultura. A Política Nacional de Cultura considera a cultura em três dimensões: simbólica, cidadã e econômica. A dimensão simbólica fundamenta-se na ideia de que é inerente aos seres humanos a capacidade de simbolizar, que se expressa por meio de diversas línguas, valores, crenças e práticas. Nessa perspectiva, também chamada antropológica, a cultura humana é o conjunto de modos de viver, os quais variam de tal forma que só é possível falar em cultura humana no plural. Adotar a dimensão simbólica possibilita superar a tradicional separação entre políticas de fomento à cultura, geralmente destinada às artes. É de proteção do patrimônio cultural, pois ambas se referem ao conjunto da produção simbólica da sociedade. A dimensão cidadã fundamenta-se no princípio de que os direitos culturais fazem parte dos direitos humanos e devem construir-se como plataforma de sustentação das políticas culturais. Essa dimensão está garantida na Constituição brasileira. A dimensão econômica. Compreende-se que a cultura
progressivamente vem se transformando num dos segmentos mais dinâmicos das economias de todos os países, gerando trabalho e riqueza. Mais do que isso, a cultura hoje é considerada elemento estratégico da chamada nova economia, ou economia do conhecimento, que se baseia na informação e na criatividade, impulsionadas pelos investimentos em educação e cultura. Sistema Nacional de Cultura. O principal objetivo do Sistema Nacional de Cultura é fortalecer institucionalmente as políticas culturais da União, estados e municípios, com a participação da sociedade. As políticas para a cultura ainda ocupam posição periférica na agenda da maioria dos governos, além de serem conduzidas de forma pouco profissional. Parte desse problema está na indefinição a respeito do papel do poder público, estado, na vida cultural. O Sistema Nacional de Cultura, uma iniciativa do Ministério da Cultura, visa articulação, gestão e promoção conjunta de movimentos na área cultural. Tem como objetivo formular, implantar políticas públicas e democratizar junto à federação, estados e municípios. Com a participação da população, o Sistema Nacional de Cultura visa uma integração do desenvolvimento social em exercício dos direitos culturais e acesso às fontes da cultura nacional. Com isso, pretende-se inaugurar no Brasil uma nova forma de pensar gestão cultural, envolvendo a definição de objetivos e prioridades de ação, a fim de aperfeiçoar os recursos e efetivar as transformações sociais por meio da cultura. Nesse sentido, o marco regulatório que pretende instituir um sistema que perpasse todas as esferas de nossa nação, diz bem claro, a construção de uma política cultural eficaz só se dará à medida que houver uma ligação entre as três esferas, assim como houve em outros setores importantes. Porém, respeitando a autonomia administrativa dos poderes, é necessário que os municípios maiores, beneficiados, façam sua adesão. Aderir não significa somente assinar um documento nessa adesão. Nessa adesão está um conjunto de compromissos que o município deve realizar a curto, médio e longo prazo. Compromissos que vão ao encontro de construir em nosso país uma efetiva política cultural de Estado. São princípios do Sistema Nacional de Cultura: diversidade das expressões culturais, universalização do acesso aos bens e serviços culturais, fomento à produção, difusão e circulação de conhecimentos e bens culturais, cooperação entre os entes federados, os agentes públicos e privados da área cultural, integração e interação na execução das políticas, programas, projetos e ações desenvolvidos, complementariedade nos papéis dos agentes culturais, transversalidade das políticas culturais, autonomia dos entes federados e das instituições da sociedade civil, transparência e compartilhamento das informações, democratização dos processos decisórios com participação e controle social, descentralização articulada e pautada da gestão dos recursos e das ações. Bom, é isso aí, gente. Agora a gente já teve uma leitura básica, né? Pra quem não. É bom ler e ouvir ao mesmo tempo. A gente já viu que tem algumas vírgulas que eu preciso colocar no texto. Depois. Né? Mas normal. Tudo bem? Tá respirando? Então tá bom. Galera, então essa é a articulação, né? Como se pode dizer, a hierarquização do processo da gestão cultural no Brasil, né? Mas isso daqui já é auto-explicativo. Eu quero chegar mais na parte que interessa a gente, que foi a parte que mais teve que ser retrabalhada. Houve todo um questionamento do porquê que a gente não enviou o projeto inicial
que foi feito de uma administração para o passado. É, na verdade, a gente enviou. Só que quando chegou em Brasília, os avaliadores falaram assim: olha, o texto está muito complexo, não está muito claro o que vocês querem, quais são as suas metas, quais são os seus objetivos e como vocês vão alcançar esses objetivos. Então a gente ficou durante muito tempo mandando texto, readequando, mandando de novo, e foi umas 5 ou 6 indas e vindas, tá? Para o pessoal do Ministério da Cultura, até que a gente chegou a esse texto, se tudo é certo, uma vírgula ou outra, vai ser o texto final. Então vamos lá para as metas, que é o que é a parte que me cabe nesse latifúndio aqui da Até porque acho que todo mundo tem uma cópia aí, né? Tem uma cópia, então acho que as outras páginas, né, pode apreciar em casa normalmente, né? A gente dividiu, para melhor compreensão, a gente dividiu as metas em alguns eixos. Posso apresentar? Tá? Então o eixo número 1 é o eixo de fomento à produção e formação cultural. Tá? O objetivo geral é fomentar a produção e difusão de bens culturais, assim como a formação cultural na cidade de Tupã. Aí tem o objetivo geral e o objetivo específico. Ok. A meta número 1 seria a criação, né, da Escola Municipal de Artes de Tupã. Qual era o nosso grande problema? Quando a gente não estava conseguindo entender o que é uma meta. Uma meta, ela tem um prazo para ser cumprido. Então não adianta você colocar assim: ah, eu quero casar. Mas você quer casar até quando, bem? Entendeu? Então você tem que sempre colocar até onde eu quero atingir essa meta. Né? Se ele quiser casar, depois a gente conversa, né, gente? Ela está a inteira, tá? Ela já ajeitou para ser feminina por aí. Estou mentindo. Mas enfim. Então, era um dos maiores problemas que a gente tinha no texto antigo. Que não se tinha como mensurar. Ah, vocês querem fazer algo, mas em quanto tempo? Pode ser em 500 anos? Entendeu? Não. Então, por isso que todas as metas têm um prazo para você cumprir. Tá? Então vocês podem reparar que na construção da meta é isso. Escola Municipal de Artes criada até 2020. Página 24. Tá. Eu ia falar sobre isso. Na verdade, no ano de 1949, já foi instituído o Conservatório Municipal de Artes de Música. Aliás, e a Escola Municipal de Belas Artes. Para falar a verdade, então, teoricamente, essa escola já existe. Tá? Nós não somos o pai de ninguém. Boa noite, Ricardo. Então, na verdade, a gente só precisa realmente atualizar essa lei, que foi a lei de número 64, para vocês terem uma ideia de quão antiga é essa ideia no município, né? Só um detalhe, tá? Isso que eu passei para o Mendes. Você tem mudo toda hora. Isso que eu passei para você, tá? A indicação que você falou lá é justamente essa. E essa lei que você recebeu lá, tem que atualizar. Tá? Isso. Então, o que caracteriza uma meta? A meta, ela tem que ter os objetivos, a justificativa do porquê que a gente quer alcançar essa meta, né? Como está a situação atual? Qual é o indicador? O que é o indicador? Como que eu vou poder indicar se essa meta está sendo cumprida ou não? A fonte de aflição. De novo, como que eu vou saber mensurar se essa meta foi concluída ou não? Né? Voltamos à meta da Gigi. Quero casar até 2020. Eu te peguei para Cristo hoje. Quero casar até 2020.
Qual vai ser a minha fonte de aferição? O documento do casamento. Né? Certidão de casamento. Não que essa seja a sua meta, tá? Só estou fazendo uma brincadeira para não ficar uma coisa muito sisuda, porque já basta o cisente, enfim, andando trocadilhos. Dentro da meta, a gente tem as ações, que são os atos que teremos para conseguir executar essa meta. Então, aqui, levantamento das atividades artísticas de maior relevância e ou carência no município. O prazo é curto. No começo do texto ali, eu tinha colocado prazo curto é até 2 anos a serem concluídos. Tá? Então, porque querendo ou não, é uma análise um pouco... A gente já tem um estudo, um levantamento prévio, então a gente consegue ter esse prazo mais rápido. Escolha o espaço físico, contratação dos profissionais e abertura de inscrição para os alunos. Então, essas são as ações para a escola realmente funcionar. Meta número 2. 5 editais de incentivo à produção e difusão artístico-cultural criados até 2022. Tá? Então, essa meta visa estimular a criação de projetos culturais a serem desenvolvidos no município. Não temos nenhum tipo de edital no momento dessa forma aqui no município. Então, aí tem o indicador, tem a fonte. Vou abaixar mais um pouco ali, tipo, por favor. Tá? Mais uma vez, levantamento das áreas a serem contempladas pelos editais. Quem ajuda nesse levantamento? Sempre o Conselho. O Conselho Municipal de Cultura tem uma importância muito grande para que essas metas sejam cumpridas. Tanto o Conselho quanto a Secretaria Municipal de Cultura. Tá? Abertura de editais anuais para utilização do Fundo Municipal de Incentivo Cultural, respeitando a diversidade cultural, a democracia, as várias linguagens artísticas e territórios da cidade. Distribuição anual equilibrada de editais municipais para o ano de exercício. Então, o que a gente visa? Não é porque, por exemplo, o Renato e eu, a gente tem um histórico de ser mais da parte teatral. Eu também sou da parte da dança, né? Então, isso visa para qualquer gestor que estiver lá, não puxa a sardinha só para aquilo que ele goste, né? Todas as expressões precisam ser incentivadas no município, ok? Meta número 3, calendário de eventos culturais do município instituído até 2020. Já existe um projeto, já existe uma lei, se não me engano, só que ela é vinculada à Secretaria de Turismo. Né? Então, o nosso calendário ainda fica um pouco dependente da Secretaria de Turismo. Então, a gente quer que esse calendário seja específico cultural, porque é aquilo que o Renato falou. Existem pessoas que não têm que têm um filtro, sabe? Elas não são acostumadas a procurar atividades culturais. Então, nem que a gente pegar um jornal, um letreiro, um banner, um Zé Pelim, nem sei se é Zé Pelim, mas enfim, um dirigível, tá com carro de som e tudo mais. Se a pessoa não tem como, não tem o hábito de procurar uma atividade cultural, ela geralmente não vai conseguir nem prestar atenção naquilo. É igual, por exemplo, não sei quanto de vocês jogam bocha ou jogam truco, entendeu? Eu jogo muito pouco truco, no caso. Eu não vou me interessar em assistir um festival de truco. Então eu vou filtrar isso, sabe? Então quando as atividades culturais ficam inseridas no calendário do turismo, a gente acaba direcionando para um público que já é filtrado a procurar outra coisa. Ok? Levantamento das áreas, isso aqui já é outra coisa. Calendário, ok. Justificativa, divulgar as ações da área de cultura, informar a população sobre as datas e realização dos eventos, e também ajudar para que as datas não conflituem. Só este ano tivemos 4 conflitos de data,
que uma foi muito desastrosa para nós, até, que foi toda aquela repercussão que teve do caso dos indígenas, entendeu? Que simplesmente foi um conflito de data mal resolvido. Ok? Pode passar. Eixo número 2. Acesso, descentralização e diversidade da cultura. O objetivo geral é garantir o acesso à fruição de bens e serviços culturais por toda a população de Tupã. Objetivo específico, incentivar a circulação e difusão da produção cultural dentro do município. Ok. A meta número 4, então, seria o aumento de 25% das atividades culturais nos bairros até 2022. Por quê? 99,9% das atividades culturais acontecem onde? No centro, especificamente na Praça da Bandeira. Entende? Tudo bem, a gente também ainda estamos tentando, né, junto com a administração, concluir os outros prédios que foram herdados de administrações passadas. A gente tem um diálogo bom com as outras secretarias. A gente leva eventos até para o Lei Alexandre, leva para o auditório da Fepasa, entendeu? Eu estou flertando com o auditório lá da Ceplim, pena que o acesso é meio complicado, mas aquele auditório lá a gente ainda vai fazer alguma coisa. Então, a gente ficou muito preso ao Zé Pretinho, entende? A Praça da Bandeira. E as populações mais longe, geralmente não vem para o centro. Algumas vêm, algumas se deslocam, a maioria não. Então, e por falta dessa coisa periódica, quando a gente vai fazer algo lá no Prêmio Alexandre, a procura é muito pouca. Porque as pessoas não têm o hábito de ir. E mais uma vez, tem aquele filtro. Né? Ah, nem sabia que era um teatro. Achei que era um prédio abandonado. Tem. Meta número 5. 2 mil pessoas beneficiadas por projetos de diversidade cultural de diversidade cultural e tradicional até 2022. Objetivo: promover e financiar por meio de editais, agentes e manifestações populares historicamente estigmatizados como cultura indígena, caipira e afro-brasileira, né? Quando a gente fala 2 mil pessoas beneficiadas, não são 2 mil pessoas que vão ganhar editais, tá, gente? São 2 mil pessoas que vão ter acesso aos projetos que ganharam esse edital. Ok? Então a gente não está dizendo que a gente vai dar dinheiro para 2 mil pessoas fazer nada. Não é essa a meta. A meta é conseguir oferecer até 2 mil pessoas. Pelo menos até 2 mil pessoas, a possibilidade de manter, por exemplo, a comitiva tropeira, entendeu? De continuar com os eventos indígenas, com a Semana da Consciência Negra e por aí vai. Ok? Que muitas vezes é deixado de lado essa parte da nossa cultura. Lucas, pode abrir uma pergunta ou não? Vai só para o final. Se for direcionar a isso, não, sim. É o seguinte, eu estou vendo assim, por exemplo, até 2022, como eles já reclamaram lá no Brasília que foi impreciso o texto anterior, não seria o caso de colocar até tal dia, mês de 2022? Não, para ser mais, para eles não reclamarem, falar, mas que dia de 2022? Ah, não, presume-se que até o final de 2022. Você apresenta o balancete. Eu sei isso, mas isso assim, é uma prisão nossa. Às vezes ele fala que tem um entendimento diferente. Ele fala, não, no dia 1º de janeiro de 2022 ele está pronto. Né? É, já foi aprovado dessa forma. Já foi aprovado. O pessoal de lá. É porque se você pegar, por exemplo, as próprias metas e os objetivos do MIC, eles fazem isso. É porque a data limite é 31 de dezembro. Não, se eles já aceitaram, então não vai dar problema. E outra. E outra, repetindo uma frase que ficou famosa, vamos deixar a meta em aberto, qualquer coisa a gente dobra a meta. Com certeza. Entendeu? Na verdade, isso é uma meta. Não significa
grita que na hora que chegar 2.000 pessoas, a gente vai parar. É pelo menos. É pelo menos. Entendeu? Pelo menos 2.000 pessoas. A gente ainda tem 10 anos aí pela frente. Tá? Mas essa foi a preocupação do Ministério da Cultura. Coloquem metas palpáveis, coisas reais. Vamos colocar lá, por exemplo, 50.000 pessoas que não vão chegar nunca nisso daí. Entendeu? Então, assim, são coisas realmente palpáveis que dá para fazer até. Só voltando um pouquinho, por exemplo, lá na Escola Municipal de Artes, tá? As oficinas culturais, por exemplo, é um grande passo. Então, nós temos as oficinas, tem que transformar isso em escola de artes até 2020. Tá? É, nada impede que ele antecipe também. Isso. É a data limite, e na verdade é o seguinte: se a gente não conseguir alcançar essa meta, a gente pode fazer uma reavaliação e, quando for fazer o próximo plano, ver por que não conseguiram fazer essa meta. Entendeu? Por que não alcançou essa meta? Não houve interesse público, não houve. Enfim, aí são elencados. Então, esse é o papel do conselho, que também é fiscalizar se essas metas estão sendo cumpridas, se elas estão sendo trabalhadas para ser cumpridas ou não. Ô Lucas, né? Não sobre o espaço do PT, tem um... Sim, perdão. Eu gostaria de falar um pouco. Esse negócio de meta, né, porque ele pega muito da gente por conta disso. Quais são as metas? Então a gente vem trabalhando com o prefeito e colocar na nossa cabeça justamente isso. Coloca um papel para as suas metas. Consegue chegar a lugar absolutamente nenhum. E já temos aí o compromisso do prefeito, gente, nós já conversamos, estamos conversando agora com o secretário Moacir, ele vai articular essa questão da legislação, a parte legal do plano, certo? É, porque na verdade, alguns gestores entendem cultura como despesa, quando na verdade não é, principalmente na questão do fundo de cultura. Quando tem fundo de cultura, vai economizar em outras áreas, com toda certeza. Mas vou passar rapidinho a palavra para o outro. Prefeito, se tem outro compromisso aí, para dar uma palavrinha para vocês. Pode ser uma praça de São Paulo, e eu também vim passar a trabalhar também na Praça da Bandeira, tá, preparando a igreja. Eu visitei, estava com a ICP agora em Garça também, aproveitei e vendo todo o sistema de LED. Eu quero vai colocar pelo menos 10 telas para a praça, com 3 a 4 e 75 watts, já vai produzir para mim lá, para nós melhorarmos a estrutura da Praça da Bandeira. Mas, como o pessoal falou, né, ainda se usa muito o centro da, sim, da, claro, da matriz. E ali, o espaço cultural é o turismo, né? Vai ser a maior igreja da cidade, dependendo de religião de qualquer um, para a igreja de Santana. Mas nós queremos aí, pelo menos até o Natal, a grande parte dela está bem iluminada, bem acabada, para trazer as famílias que, ali na praça. Mas o que eu falo para o Renato muito é isso: você tem que fazer coisas mensuráveis, o que é preciso fazer. Não adianta só pintar, só escrever, fazer papéis e não seguir. Não é isso que nós queremos. Né? A gente admira a vontade do Renato, a equipe, a cultura. Nós queremos cada vez mais isso: incentivar com cultura, educação, cultura social, cultura gera dinheiro, né? Gera divisa. São esses projetos que tiram as nossas crianças da rua. Isso que é importante. Você forma um cidadão através da cultura. Então o Renato tem todo o apoio nosso para trabalhar, nós queremos continuar assim, investindo cada vez mais na cultura, e o quanto é importante vocês também participarem, né? Porque a face da fora só está criticando. O que nós podemos fazer? O que é mencionado? O que nós vamos tirar do papel, colocar em prática, chamar um, chamar outro, ou seja, envolver os artistas, pegar músico, quem gosta da música, ensinar as nossas crianças, enfim, dar aula, usar toda a estrutura que nós temos. Né? Então é um sonho nosso, e depois seja um fundo na escola da cultura, onde você possa captar recursos. Eu estava em São Paulo agora há pouco também, com os deputados e até com o governador. Que nós podemos depois captar recursos, colocar na cultura e vocês ajudarem a gerenciar. Isso é bem importante. Né? Porque não pode ficar na mão de um, dois. A cidade toda tem que se envolver. Então não só criticar, mas participar e ajudar a buscar eventos de baixo custo que nós precisamos. Né? A situação não está para esbanjar. Tá? Essa é a preocupação nossa. Então fizeram algumas mudanças, tentar economizar a prefeitura para poder sobrar dinheiro. Eu não aguento mais ver que esse passar da certo abandonado. Né? A taça que eu queria fazer em 4, 5 meses, estou tentando inaugurar esse mês. Até porque escrevi as mãos, para poder passar em Garça para isso, que eu estava
conversando com o nome da ECP lá, que está soltando leve aqui, mais barato que o suco de visitar lá. Agora, principalmente isso, envolvimento de todos, colocar uma estrutura que é possível atingir, até para não causar frustração em nós, mas que envolva, né, as pessoas, envolva todos os amantes da cultura. Outra, nós tivemos lá, que bonito que é ver um projeto com as crianças, ou seja, ensinando um violão, ensinando uma flauta, ensinando uma música. Cara, é o que nós estamos precisando, de fraternidade entre as pessoas, a música enriquece, ensina. É que nós não temos o hábito, às vezes, de escutar uma boa letra, né? O que nós aprendemos com a letra da música. E isso é muito importante. Então, parabéns, desculpa só que eu tenho outro jantar, mas certo que eu já tenho tomar um café com as meninas, vou ficar no celular. E na semana, sabe, que era 3h15 da manhã daqui, para uma reunião em São Paulo, às 9h em São Paulo. Então, essas correrias. A pessoa que são pessoas competentes para poder estar fazendo e escutando a população. É vocês, além de opinar, ser crítico para poder melhorar. É isso que nós precisamos. Criticar com crítica construtiva para que nós possamos realmente melhorar a cultura da nossa cidade, né? Cada área da nossa cidade. Agradeço, Dom Renato, a presença de todos, o quanto é importante. Eu ontem estive lá às 19 horas na abertura de uma audiência pública para se discutir com o promotor. Ele quer consertar a cidade inteira. O promotor agora quer que eu plante as árvores, quer que eu faça todas as erosão, quer que eu faça tudo. Nunca todos estão aqui que tinha 40 anos e quer que eu cumpra 2 anos. Né? E ele colocou no pódio mais moresta, um nome lá em cima, no meio moresta, depois Marinho, por isso para outro. A Tamoios aqui, Estados Unidos, Anitta Costa, depois Tamoios, depois Aviador, depois não sei o quê. Ele quer acabar com tudo isso. Agora, como é que nós acabamos com tudo isso? A população precisa se envolver. Foi lá ontem, só chegou a secretária da Thelma Antunes, assessora do campo, mas ninguém. Ficamos até 8 horas lá, com 7 meses de vocês, para agradecer. A Brenda e o Valentim falaram, então as pessoas criticam, né? Eu sou contra mudar o nome de rua, porque você tem toda uma estrutura. Só que tem uma rua, só que tem 3, 4 nomes, tem 2, 3 numerações e um outro, que é conserto. Agora, aí você vai seguir uma ordem judicial, a população quer matar. Se você não segue a ordem judicial, você leva o processo. E a população fica contente. Então, onde nós estamos? Então, quanto é importante participar? Né? E mais uma vez, parabéns pelo momento de ontem. Estou vendo o professor aqui. Quanto é gostoso ver crianças que poderiam estar na rua, né? Como eu disse, se ela tem cultura, tem aula, tem um projeto de segundo turno, que as crianças fazem mais. Por esse investimento até na roda de Belo Certo. É difícil um pai que levar criança numa cultura, num teatro, numa música, numa dança, buscar no presídio depois. Ou seja, no esporte, né? Está praticando esporte, que dá definição e social. Então, isso que nós precisamos, o envolvimento de todos. Sabemos que temos um monte de problemas. Tipo, não vai consertar tudo para coisa, 2 anos, 4 anos, não vai consertar isso não. Né? Agora, se nós começamos a envolver a população, só fazer parte, não só criticar, começar a ajudar, isso é que é importante. Nós, com certeza, vamos construir uma cidade melhor. Porque às vezes as pessoas reclamam daqui. Para que você saia fora, você vê as cidades tem melhores, que você não atingir, nem bebe, alguma coisa, uns exemplos de Ceará, mas tem muitos piores. Agora, o que muda uma cidade? Não é só gestão, a gestão ajuda muito. População, o envolvimento. Né? Você vê uma Holanda onde tem um sistema cooperativista muito forte. A união lá é tremenda, né? Isso já vem dos holandeses. Então, precisamos disso. Envolver os amantes da cultura, das artes, tudo, e ajudar, trabalhar junto. É isso que nós precisamos. Pessoal, desculpa que eu tenho que me jantar. Aí... Encerramos assim o programa de hoje. Lembrando que este programa é para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Aqui também você terá muitas informações sobre a cultura e as artes na Estância Turística de Tupã. Este programa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 15 anos em atividade na TV Tupaense. Esperamos você no próximo programa. Até lá!